Viva São João! No clima do forró, a arte de hoje, vocês só vão precisar de cola, giz de cera ou lápis de cor amarelo e vermelho e palito de fósforo. O caderno de desenho também. Olha, mamãe ou responsável, vocês vão ajudar nossos pequenos, ó. Vocês vão fazer as bandeirolas, 14 bandeirolas, tá vendo? Do número 1 até o número 14 e vão deixar em branco. Depois vocês vão fazer a fogueira e pedir para os nossos pequenos escreverem Viva São João. As únicas letrinhas que ainda a gente não trabalhou foi a letra V de Vitor, V de Vanessa e a letra S de Samuel, tá vendo? S de Sofia também. As demais a gente já trabalhou, então nossos pequenos são capazes de fazer. Aí depois vocês vão pedir para eles completarem as bandeirolas do número 1 até o número 14, depois fazer o número 14. Aí eles vão pintar a fogueira de amarelo e vermelho e depois eles vão colar os palitos de fósforo. Mas lembrando que eles vão ter que contar 14 palitinhos de fósforo para poder colar. Vamos contar com a Pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tá vendo? Tem 14 palitos de fósforo. Número 14, que é o número da semana, e nossos pequenos vão escrever do número 1 até o número 14 nas 14 bandeirolas. Tá vendo? A arte é muito fácil. Mamão com açúcar. Beijinhos, beijinhos. Tô aguardando para corrigir, ansiosa.